o meu programa de hoje vai ter este título: História Concisa do Brasil. Bem, eu sei que isto é polémico. Há muita gente que diz, não, já havia Brasil há muito tempo. Claro que havia Brasil. Eu não estou a dizer que lhes vá falar propriamente do Brasil. Vou-lhes falar da história do Brasil, que é outra coisa. O Brasil havia desde a formação do mundo, quando realmente o planeta se formou e se separaram os mares e as terras. Ficou aqui deste lado do Atlântico esta imensa região que mais tarde se viria a chamar Brasil. Bom, mas a história começa com os primeiros documentos escritos. Ora bem, o Brasil tem a sorte de ter um documento, o primeiro documento escrito. É a carta do Pero Vaz de Caminha, que ele escreveu a El Rei Dom Manuel na ilha da Vera Cruz. Nessa altura até julgavam que isto foi uma ilha. O documento está aqui, exatamente como foi escrito, página a página, e naturalmente no fim tem a data. Diz, primeiro dia de maio de 1500. É a data do primeiro documento escrito sobre a história do Brasil. Já se tem chamado a isto a certidão de nascimento do Brasil, e com razão. É um documento espantoso. Isto é um documento espantoso. Bom, o que aconteceu foi isto. O Pedro Álvares Cabral vinha numa armada com muitos navios e com muita gente, muita gente, muita gente, mas também vinha lá um escritor, que era o Pero Vaz de Caminha. Ele ia para a Índia e devia ser lá, enfim, o homem que ia dirigir a nossa feitoria. Escrevia muito bem, escrevia, era um verdadeiro escritor. E como passou aqui 8 dias, ele vinha à terra, via, olhava, e depois, quando voltava ao navio, sentava-se numa daquelas cobertas e ia escrevendo. Escreveu um dia, escreveu dois, escreveu três, escreveu quatro, escreveu durante todos os dias que aqui passou, e depois mandou a carta ao rei Dom Manuel. É claro que conta coisas que são encantadoras. Há um pormenor que eu acho formidável. No segundo, quando o capitão resolveu mandar dizer aqui uma missa, num domingo que aqui passou, mandou talhar na floresta uma enorme cruz. O capitão não sabia o peso destas árvores, olhou para uma árvore muito grande e disse, olha, corta esta, e depois outra que estava ao lado, aquela para fazer o braço. E os carpinteiros, à machadada, assim fizeram. Só que as árvores deviam ser de pau-ferro, porque eram tão pesadas, tão pesadas, tão pesadas, que os marinheiros portugueses, que eram centenas, puseram o ombro para levantar, mas não foram capazes. A árvore ficou agarrada ao chão. E os nativos brasileiros, que estavam à volta, a espreitar, diz aqui, já eram aí 70 ou 80. Vieram todos, meteram-se juntamente com os portugueses, e todos, ombro a ombro, levantaram a cruz, ergueram-na, e foi essa a primeira cruz que se ergueu aqui na terra da Vera Cruz, diante da qual se disse a Santa Missa. Tem muitos outros episódios. Eu acho que um dos documentos mais belos que jamais foram escritos em português é esta carta do Pero Vaz de Caminha. O que eu tenho na mão é uma edição feita há 100 anos. Foi feita aqui no Brasil, feita aqui na Bahia, para comemorar exatamente o 4º centenário do descobrimento do Brasil.
e acompanharam o texto de gravuras encantadoras. Olhem, esta, por exemplo, representa exatamente os portugueses e os nativos a assistirem à missa na tal grande cruz que ambos ajudaram a erguer. Portanto, não há dúvida nenhuma, a história do Brasil começa com este documento. 1º de maio, ano de 1500. É essa história que eu hoje lhes vou contar. E é extraordinário é que Pero Vaz de Caminha parece ter tido uma espécie de intuição da espantosa riqueza do Brasil. Riqueza humana, sobretudo humana, porque a terra não tem ouro nem prata. Aqui a riqueza está na gente. Ouçam estas palavras que foram escritas já fez 500 anos. Fez 500 anos no 1º de maio passado. Nela quer dizer, na terra. Até agora não podemos saber que haja ouro, nem prata, nem nenhuma coisa de metal, nem de ferro. Mas a terra em si é de muito bons ares. As águas são muitas, infindas, e em tal maneira é graciosa que, querendo-a Vossa Alteza aproveitar, dar-se-á nela tudo, tudo. Mas o melhor fruto que se pode fazer será a salvação desta gente. E esta deve ser a principal semente que Vossa Alteza em ela deve lançar. A semente da gente. Reparem como isto, passados 500 anos, nos parece profético. O Brasil é hoje uma das mais ricas nações do Hemisfério Sul. Uma nação a progredir trimestre a trimestre. Uma nação com um futuro espantoso, mas por detrás de tudo isso está o talento, está o trabalho do povo brasileiro. Claro que antes da chegada do Pedro Álvares Cabral a Porto Seguro, já o Brasil tinha muito que contar. Nós dizemos que eram índios. Bom, índios é uma palavra geral, mas havia muitos grupos com línguas diferentes, com costumes diferentes, e tudo isso está hoje a ser objeto de uma investigação científica do maior interesse. Simplesmente, isso não é história. Isso é antropologia. Isso é etnologia. Isso tem realmente grande interesse científico, mas eu estou a falar apenas como professor de história. E a história começa, já lhes disse, no dia 1º de maio do ano de 1500. Portanto, o Brasil, a história do Brasil, tem século XVI, XVII, XVIII, XIX e XX, são 5 séculos. Se eu tivesse que os crismar ao século XVI, chamava o século da Bahia. Estou-lhes a falar no coração da Bahia histórica. Este é o Largo do Pelourinho. Ao século XVII, chamava o século de São Paulo e dos Bandeirantes.
porque foi de São Paulo que os bandeirantes partiram. Chamava ao século XVIII o século de ouro, o século do Rio de Janeiro. Ao século XIX, o século da independência. E ao século XX, o século de Brasília. Vamos dar uma imagem de cada um dos cinco séculos. O século XVI é realmente o século da instalação. Os portugueses chegam, fazem as suas moradias, coisas provisórias. É claro que é muito difícil sobreviver assim, sozinho, de maneira que o rei de Portugal resolveu, isto foi em 1532, resolveu dividir todo o Brasil, assim em lascas, eram 15 porções. Cada porção chamava-se uma capitania. E em cada capitania pôs um fidalgo. Fidalgo com a sua família, com os seus criados, mas imaginem o que era uma família num território que muitas vezes era maior que Portugal. Como é que eles podiam aguentar a pressão? Bom, é claro que mesmo assim alguns conseguiram, alguns tiveram êxito. Há até casos muito curiosos. Geralmente, os que se entenderam com as populações nativas tiveram êxito. Aqui na Bahia, olhem, eu estou aqui a fazer o programa, estou instalado num hotel que se chama Hotel Catarina Paraguaçu. Bom, Paraguaçu é claro que é um nome índio. Catarina é um nome portuguesíssimo. Porquê é que ela se chama Catarina Paraguaçu? É que estava aqui um português, que aqui se deixou ficar, não se sabe bem porquê, que era o Caramuru. Caramuru lá conseguiu, enfim, relacionar-se com a filha do chefe nativo, que era a princesa Paraguaçu, e mais tarde os missionários conseguiram que eles casassem e puseram um nome cristão à princesa índia. Chamaram-lhe Catarina. Catarina, que era, como sabem, nessa altura, o nome da rainha de Portugal, da mulher de Dom João III. Portanto, aqui temos Catarina Paraguaçu, mostra exatamente essa ligação dos homens que vêm do reino com as mulheres que encontram na terra. Em todo caso, as capitanias não eram forma suficiente e quando chega ao meado do século, em 1549, o rei cria o regime de governo geral, nomeia um governador geral para o Brasil, é o Tomé de Sousa. Tomé de Sousa andou, navegou e entendeu que aqui, onde eu estou, isto é a cidade do Salvador da Bahia, aqui é que ficava bem a capital desse novo mundo que estava a nascer. É no tempo dele que se fazem os primeiros engenhos de açúcar, é no tempo dele que se mandam tropas para defender o Rio de Janeiro e expulsar de lá os franceses, é no tempo dele que se cria a cidade de São Paulo com os missionários que vão de São Vicente, Serra Acima, é no tempo dele que nasce o grande país que vai ser o Brasil. O século XVII foi decisivo para o destino do Brasil. Esta terra, que até há pouco ninguém sabia onde era, é agora uma região rica, é o principal produtor de açúcar do mundo. E quando se é rico, todos nos querem. A terra começou a ser invadida e quando chega a restauração portuguesa, uma grande parte do norte do Brasil, olhem, por exemplo aqui a Bahia, estava nas mãos dos holandeses. Eu venho evocar esses momentos dramáticos diante de um lugar muito simbólico.
os passos do Conselho da Bahia foram construídos em 1660. Naquela pedra que ela está, diz que reinava el rei Dom Afonso VI. É o tempo do padre António Vieira. Os holandeses eram ricos, eram poderosos e os portugueses eram poucos e pobres. Mas os brasileiros também tinham uma palavra a dizer. E as forças dos nativos do Brasil e as forças dos negros que já então aqui existiam tomaram todas lugar na luta ao lado de Portugal. Os holandeses foram expulsos, a bandeira portuguesa voltou a reinar em toda a terra do Brasil. O Brasil escolheu ser português. É também no século XVII que se difundem imensamente os engenhos do açúcar e são precisos trabalhadores. Mas que trabalhadores? Os nativos da terra, os missionários, não os deixam apanhar. Dizem que são almas cristãs, não podem ser escravos. Bom, então o Brasil começa a importar grandes quantidades de trabalhadores africanos. E é desde então que uma parte deste povo do Brasil nos lembra a África. Hoje, a população brasileira é uma população que tem muito de Europa, muito da América, muito de África, uma população onde toda a gente se dá bem. É uma espécie de pré-figuração do mundo global. Tudo isso acontece no século XVII. O século XVIII é o século do ouro. Ali por 1698, os exploradores que andavam no interior acabaram por encontrar magníficas jazidas de ouro de aluvião. O ouro vinha na água das ribeiras rapidamente, às vezes em poucos meses, era possível colher ouro para fazer fortunas. Bom, eu escolhi para lhes falar no ciclo do ouro este convento de São Francisco na cidade da Bahia. Ele foi construído entre os anos de 1708 1748, isto corresponde em cheio ao reinado do nosso rei Dom João V. O claustro é magnífico, tem à volta painéis de azulejos feitos em Lisboa, que são realmente extremamente interessantes. Agora, olhem, por exemplo, aquele que lhes vou mostrar, a legenda do painel, Pecunia Dona de Omnia, significa o dinheiro paga tudo. Mas o mais importante é a igreja. A igreja é a igreja com melhor talha dourada que existe em todo o mundo. Nada em Portugal se assemelha a esta maravilhosa igreja de São Francisco da Bahia. O século XIX é o tempo das grandes mudanças políticas. Em Portugal, a política europeia e as guerras napoleónicas tinham levado o governo português a mudar a capital do reino, que era em Lisboa, para o Brasil. Esteve aqui na Bahia, mas logo a seguir esteve no Rio de Janeiro. Bom, isso foi muito bom para o Brasil, porque houve um grande progresso. Em 1815, o Brasil deixou de ser colónia, passou a existir o Reino Unido
de Portugal-Brasil. E era um projeto muito bonito, um projeto com um grande reino, metade do lado de cá do Atlântico, bom, metade, uma grande parte do lado de cá do Atlântico, outra parte do lado de lá, mas é claro, era uma aliança muito difícil, uma aliança entre um país cheio de futuro como o Brasil e um país cheio de passado como Portugal. Enquanto a capital esteve aqui, tudo bem, mas a certa altura há uma revolução em Portugal. Serve, então que história é esta? O rei não está cá, os tribunais não estão cá, o governo não está cá, exigimos o rei de volta, o rei volta a Portugal e aqui não estiveram dispostos, com toda a razão, a voltar a ser colónia. É nessa altura que o filho do rei de Portugal, Dom Pedro I, dá o famoso grito de Ipiranga, independência ou a morte, e começa o Império do Brasil. O Império dura até quase ao fim do século, primeiro com ele, depois com o filho dele, o Imperador Dom Pedro II. Simplesmente, entretanto, o Brasil continua a ter crises, porque acabou o ouro, começou o café. O café também exige muita mão de obra, muitos escravos. Portanto, é claro, os proprietários das roças do café entendem que é precisa a escravatura. Bom, mas ninguém já admitia que pudesse haver homens que eram donos de outros homens. E o Brasil proclama realmente o fim da escravatura. É a Lei Áurea, decretada pela Princesa Isabel. Isso desencadeia uma crise interna, há descontentamentos, há processos políticos. O Imperador é forçado a abdicar e vem a República do Brasil. A República, já no fim do século, mas ela vem desencadear um novo ciclo de grande, grande progresso que se vai acentuar, sobretudo, a partir de 1930. Na história da República no Brasil, há muitos, muitos nomes notáveis. Mas há três presidentes da República, cujos nomes todo brasileiro de hoje sabe de cor. É Getúlio Vargas, o homem que ganhou a Batalha do Progresso e transformou o velho país rural numa grande nação a andar em frente. É o presidente Juscelino Kubitschek de Oliveira, que ganhou a Batalha de Brasília. O vulto dele está na nossa frente e eu quero hoje especialmente recordá-lo. E o último é o de agora. É o presidente Fernando Henrique Cardoso, o homem que ganhou a Batalha do Cruzeiro. Eu vim ao Brasil muitas vezes, e a gente nunca sabia quanto o dinheiro valia. A moeda de um ano para o outro valia 10 vezes menos, 50 vezes menos. Bom, eu agora tenho aqui a moeda nova, a moeda que ele fez, a moeda do real, a nota do real. Toda a gente sabe o que é um real. E ter conseguido vencer a Batalha do Real é o mesmo que ter conseguido derrotar a praga da constante e galopante inflação brasileira. Mas eu disse que vinha aqui para falar de Juscelino. Essa ideia de trazer a capital do Brasil para o interior do sertão era uma ideia antiga. Já em 1761, o nosso Marquês de Pombal teve o projeto de edificar uma grande cidade que fosse capital não só de Portugal, não só do Brasil, mas também de Portugal, no interior do Brasil, onde se cruzavam
as rotas da Índia, da América e da África, que eram as linhas vitais do nosso comércio. Depois o projeto aparece várias vezes, mas quem lhe dá realidade é o presidente Juscelino. Eu falo de Juscelino Kubitschek com muita admiração e alguma comoção, porque tive a honra de o conhecer pessoalmente e de ser amigo dele. Queria contar um episódio, acho que é desconhecido. A primeira vez que ele me convidou para ir à casa dele, no Rio de Janeiro, fui recebido numa sala, uma grande sala, onde havia na parede um belo quadro inglês do Reynolds. O quadro era muito valioso e eu estava a olhar para o quadro quando o presidente Juscelino entrou e viu-me olhar para o quadro e perguntou-me: você gosta de pintura? Eu disse: presidente, isto não é pintura, isto é um tesouro. Ah, então você gosta de tesouros? Vou-lhe mostrar o maior tesouro que há nesta casa. Levou-me, passei por um corredor, abriu uma porta e num quarto, um quarto de dormir, estava uma senhora muito idosa, que já não se podia mexer, estava na cama, e ele disse-me: olha, esta é a minha mãe, ela é portuguesa como o senhor e ela gostava de o conhecer, e este é o maior tesouro da minha casa e da minha vida. E era, ela era uma professora primária portuguesa, ficou viúva muito cedo, quando o miúdo tinha 3 ou 4 anos, e foi ela quem fez dele quem foi. Bom, era um político que interpretava fortemente a alma do seu país e teve o projeto de fazer aqui, neste deserto, uma grande cidade. Vou-lhes ler palavras dele quando se celebrou aqui a primeira missa, exatamente numa data comemorava a missa dita pelos companheiros de Cabral quando chegaram ao Brasil, em 1500. Ele dizia: deste planalto central, desta solidão que em breve se transformará em cérebro das altas decisões nacionais, eu lanço os olhos mais uma vez sobre o amanhã do meu país e antevejo esta alvorada com fé inquebrantável e uma confiança sem limites no seu grande destino histórico. Ele não se enganou. O Brasil, a partir de então, caminhou rapidamente e é hoje uma das nações mais prósperas, mais progressivas do nosso mundo.